Gravando essa aqui. Eu posto pra você no YouTube. Deixa eu ver. Não ganhou aquela. Aí perde essa aqui, vai ter que jogar o vídeo fora. Tô brincando, eu vou postar o vídeo de qualquer jeito. Ai, vou vomitar. Hashtag paz. Ih, tá com essa porra até agora, hein, paz. É o Pablo, Zé. Pabulita? É. É os mesmos caras? Não, né? É o axé, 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 hehe, xerehe. Nós ainda ganhamos do E aí, meu largado. parceiro, minha parceira. Aê, meu parceiro. E aí? Tá bom, né? No meu pau, você tá sentindo o cheiro de pegar esse cara. Mano, bora jogar sério. De um moleque cria, o show foi na boca pra ter o que ele queria. Mas quem sabe faz, ele fez seu dia. Vamos se fuder, todo mundo. A partida mais louca da MDD foi aqui, Zé. Pois é, Esse eu vou mapa aqui. postar esse vídeo Aquela que eu hoje. matei o Glef. Vou postar esse vídeo Nossa, Zé. hoje. Ô, mano, matando o Glef foi lindo demais, Zé. Pena Não, eu que você vou não postar tava na esse minha vídeo câmera, Zé, hoje. que você tava vivo. Eu E tava tipo nessa assim, mano. câmera. Não, Zé, você tava vivo, Zé. Tava vivo? Ah, tava vivo, Tava. era mesmo. Que você quebrou o bagulho e matou ele. Foi. É, Zé, foi na última rodada. Foi o mais louco de tudo. Não, se for a última rodada, eu tava morto vendo você. Você tava de bench? A Não, última só você tô tava de de leve. bench. Ah, é de Leon? Deve ser instante. Porra. Tô mais pau que eu. Quebrar a câmera uma pessoa engalia. Ah, Fábio, não sei por que eu tô com lag, tá tudo desligado. Bem bravo. Ah, morri. Morri não. Ó, mano, nem sabia que já tava aberto ali. Nossa senhora. Corre, Berg. Nu! Que Eita! isso, mano? Nu, choveu o cara, viado! Caralho! Levei um susto, viado! Você que Nu! tava de termite, Fábio? Ah, os caras como que matou? Tava, ninguém foi fazer pra ir comigo? Nu, Por que que você não viado! falou, Zé? Eu ia, Zé. Eu tava de tete, mano. Só fala assim, ô Zé. Tô aqui Não, é porque não precisou, tá no ligado, Tete? queixo, mano. Porque não Mas o cara me matou na precisou. sua ligação lá, Zé. Eu pensei que tava fervoçado. Safadão, mano. Ai, cara, foi mal então. Deixa eu ver de que eu vou. Eu vou de mute mesmo. Tô nem vendo. Tô nem vendo. Mano, eu tenho a camuflagem de Natal do ano passado, Zé. O Natal já tá chegando de novo. Marca aí, marca aí. Marca aí, deixa eu colocar o escudo, Zé. Zé, oxi. Zé, carioca. Carioca, Zé, essas for... Tá só Carioca. aqui, não. É mineiro, porra. Carioca, Zé. Essa é boa.
Ai, mano. Coçando. Nossa! Mano, tá muito miado o Maverick. Blitz entrou aqui comigo, Blitz comigo. Ah, mano, meu Deus, dentro do bomb. Me ajuda, me ajuda. Ah, vai tomar no cu. Você. Vou jogar de SMG demais, não. Mataram o Blitz, mano. O Blitz já tava dentro do bomb. Ah, tá atrás de mim. Ah, velho, quebrou minha claymore, velho. Vai se fuder, velho. Meu Deus, o Blitz, gente! O Blitz mata todo mundo! Nossa, mano. Não dá, né, mano? Não dá, né, velho? Meu Deus do céu, mano. Que isso? Muito nojento isso aí, mano. Que isso, mano. Eu não vou jogar de SMG nem a pau, vai tomar no cu. Ah, deixar tudo com um de vida essa porra. Tomar no cu. Termite, Fábio, termite. Calma, amor. Tem que deixar os caras fazer três pra não começar a ganhar. É que tá foda, viu? De rocha. Nossa, que mãe gostosa, Zé. Sem bravo. Quero jogar mais não, mano. Eu desisto. Eu admiro. Eu sou cobre 4 mesmo, galera. Que esse cara. Fingir. Mas é realidade. Ai. Ah, tô todo coçando, cara. Ah, tô ruim, hein, galera. Matou o pior. Morreu. Matou, morreu. Boa. Boa. Ah, tá ali, mano. Nossa, eu errei o tiro tudo, cara. O defuso tá lá embaixo. Foi mal. É, tá aí na escada aí, eu acho. Tá aí na escada. Aí. Boa, o defuso tá lá embaixo, só pular. Magrinho, o defuso tá embaixo. O cara tá na sua direita. Segura mais um pouco, Magrinho. Deixa ele vir no C. Pode avançar, Samuel. Tá distraído com ele. Tá distraído com ele, Samuel. Vai, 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 vai. Boa, tava distraído. Escuta, calma. Isso aí, boa, moleque. Jogou muito. Tá mutado.
Nossa, tava instigando você pra caramba, Fábio. Você não fez a única obrigação que você tinha, que era ter mais tal negócio, você morre. Ai, caralho. É que eu fui esfomeado de kill. Eu vi a Valkyrie molerdona, tá ligado? Eu fui pular da gueixa, eu perdi o controle todo da mira ali. Ela me matou. Nossa, tô com a mija nas calças, cara. Meu Deus. Fudeu, meu irmão. Patrick Gamer. Eu tenho que ir pra live do radar, porra. Daqui a pouco. 10 minutos. Band-aid. Band-aid. Quebra esses drones, mano. Os drones que fudeu nós. Nossa, não tem base, tô muito leve. Né? Abre a porta aqui, ó, opa, aqui. Onde esse cara morreu? Brita, aqui comigo, mano. Patrick, volta, Patrick. Onde que você tá? Quem que você tá falando? É o Kaid. Tá subindo aqui no bagulho aqui atrás. Da puta! Ah, vai tomar no cu também, vai se fuder, filho da puta! Não dá, cara! Não dá, cara! Os caras não morrem, mano! Grita também, Mike, enquanto você morrer. Blitz descendo a escada. Boa, magrinho. Nossa, amor, que é isso? Que fone cabuloso. Nossa, Deus. Nossa, é quatro que eu tô aqui, mano. Pro play, vai. Vai! Nossa, Deus. Nossa, olha isso. É tirar a mira, mano. É tirar a mira aqui. Nossa, isso, mano. Eu quero sair desse ranked logo. Vai tomar no cu também. Se for, eu vou pegar nossa, bronze zero. Nossa, nós que perder 5, velho. Ah, quer saber também não. Se foda nós também. Nós ganhamos 4 e perdemos 3. Nós vamos perder a mais uma, perder 3. Falta 2, ganhar uma e perder 1. Não, agora nós vamos ter que ganhar, Zé, assim, bravo. Zé. Verdade, Zé, vamos concentrar aí, Zé. Oh, só por causa desse camarada aí, Zé, assim, eu bravo, também confio, é, também. Vai de termite, Zé, vai de termite, faz alguma coisa, vou te ter. De termite é o caralho, eu tô horrível de termite, meu irmão, sai fora. Termite. Ó. Oh. Igual aquele ditado, quando você quer alguma coisa, faça você mesmo. Então... O William achou que é meia-noite. De ódio, eu tô rachando aqui. O William mano falando isso. Você escutou? É porque o Jorge vai fazer live 10 horas, né, o William? Galera, já dou um salve aí nos comentários. Tá atrasada hoje, hein? Ai, caralho. Ele é engraçado demais. Só o William mesmo. Porra, mano, eu tô jogando zoando a melhor CIS.
Vai na frente. Ah, ele tá com um pique de pistola, velho. Aí pode desistir. Foi também, foi. Ah, aí pode desistir. Não está nem reforçado pra mim. Que isso? Que isso, cara? Não, desiste não. Aí. O cara matou dois de pistola, velho. Eu vi, mano. Tô vendo alguém jogando uma claymore aqui me matando, quer ver? Ai, já era. Aí, ó. Opa, tá com o tete lá, mano. Meu Deus, Zé. Aí você morre com a pistola. Meu Deus, mano. Tá com o tete lá, Zé. Calma, porra. Vai tomar no curso, mano. Ah, já morri, mas... mano. Olha isso, Zé. Tô te... pedindo 300 horas pra atacar o tete no bandit, mano. Vou atacar agora, vou. Vai, viado, vai, viado! Filho! Tá de 12, mano. Ah, mano, ele vai poder. Porra, vai tomar no cu, desgraçado. 5k, irmão. Olha, mas tava falando. O bagulho é louco. Tá com o tete 300 anos, Zé. Não, então você tava multado pra mim. Vai tomar no cu. Olha, eu tava até te dando TK, Zé. Você não viu dando um tiro no C, não, Zé? Tava multado, mano. Você tá me tirando, ó. Não, mano, mas eu tô sem bravas. Eu tava falando, vou dar TK no C. Nem escutei isso. Tava multado, tá me tirando, Zé. O cara faz os bagulho errado e tá me tirando. Que esse cara. Cara, o que é melhor, né, não? Eu não sei. Não. Exposição, ah, cara. Não, nós... é exposição. Nós perdemos feio, cara. Eu vou de mute. Vai alguém de... Mas esse cara é brabo. Pois é. Você também tomou esse palco de... Não, eu vou de o Joaquim... O Joaquim do Magri... E o Grêmio morreu com a pistola, que isso, você está me tirando, Zé. Os caras, Zé. Ah, nem, viu, pelo amor de Deus. Nossa, o cara é engraçado, meu Deus. Vocês tomam um spawn de pistola. Eu não tenho meio spawn. Eu sei o Joaquim, eu o... E Joaquim, o Glass. Eu morri de pistola. Quem tomou um spawn de pistola? Sim. Eu não. Eu ganhei o oh, cara, Zé. Qual é esse, amor? Tem 5k. Tá eu, tira esse band aqui, vai tomar no cu. Que porra é essa aqui? É o calibre, né? Calibre 64. Nossa, tá aqui a câmera lá do outro lado, mano. Nu! Deu truque, Zé, deu truque, deu truque. Ó, tem que ele passa a bala, pera aí, mano. Aonde, João? Ah, olha isso, mano. Olha onde que o cara tá. Ah! mano, perdemos. Tá embaixo, eu acho. Boa, viado. Eu acho que tá embaixo, Fábio. Se vir da escada aí, eu te falo. Tá a escada. Marquei.
quebrou a câmera. Porra! Bagulho é louco, irmão! Bagulho é louco! Ai, toma no cu! Bota nós tudo na mochila e carrega nas costas. Vamos pra escola. 4 kills! Vamos pra escola, Zé. Carrega nós na mochila, Zé. Ah, porra, que porra, mano. A tesoura e a cola, Zé. Todo mundo, Zé. Ah, porra. O mano falou que nós temos que ganhar, nós vai ganhar essa porra. Disposição, porra. Mas as câmeras também do paizão, né, Zé? Do paizão é paizão, né? Não, pior que eu nem vi câmera, sai fora. Não, mas nós vimos sim, né, Zé? Você não precisou de ver, não, né? Mas eu sabia que a gente tava ali, que esse cara... que esse cara desumilde. Ah, é meu amigo. Vai tomar no seu cu. Ele vai ganhar essa rank. Vou nada, meu irmão. Desafinou. Que esse cara desafinou. Ah! É, Melody desafinou. Nu, fiquei surdo agora. Bora, time, fizemos mais difícil, mano. O engraçado é o Axê gritando, mano. Ao Axê aí, ó. Nó, rachei os bicos. Ah! Cada grito. Foi aquele grito sincero, né, Zé? Perdi, porra. Não, taca o bagulho aqui não, que eu vou colocar multi. Pera aí. Sai daí! Vai queimar! Vai não. Vai não? Não, não coloca não. Ah, oh, caralho. Vai ter o arame. Porra. Oh, ninguém reforçou o dragão. Ô, que aí. Quebrou minha porra aqui? É toma burro, brava. Tá coisa no meu parede, velho. Meu controle desligou. Ah, vou morrer. Nossa, que linda. Matei. Olha o grito do camarada, velho. Dá mais um, Zé. Ah, dá mais um doc, mano, por favor. Marca aí, time, fala baixo. Ai, cara, dá um doc, cara. Por favor, cara. Mata ele. Obrigado, mano. Não! Quebrou os arame atrás, mano. Uhuhuhu! Faz urro! Nossa! Tá comigo? Tá contigo? Tá onde? Tambor? Defus tá aqui! Defus tá aqui! Ah, mano, tá, avançou pro. Tá com 30 de vida, mano. 20 de vida, quer dizer. Uma bala massa. Beleza, mano. Relaxa, Fábio. Defus tá aí, Zé? Não, tá lá atrás, Zé. Não, sai daí, mano. A mira vai te quebrar o C. É, mano. Olha só. É uma bala no máximo duas no pé, velho. C4? Não. Morri, não, galera. Zé, você vacilou. Direito. Calma, deixa eu escutar. Vou olhar a câmera aqui pra você. Ah, quebrou o dragão. Se vince. É, não tem muita visão a câmera que eu coloquei. Ficou ruim. Aqui, ó. Porra! Boa, caralho, vamos matar esses viados. Uhul! Não, o cara deu balinha ali. Cara, que porra é essa, meu irmão? Derrame, velho. Peguei os dois por costa, mano. Ai, olha só. Cara. Pá. Vamos fazer um rush agora, mano? Vamos fazer um rush? Não,
Não, vão. Eles nem vão entender, Zé. Vão. Não vão esperar, mano. Não vai não. Ele não vai não. Ô, mano, eu vou ligar o Lion, Zé. Não. Moleque. Liga lá, vai de Lion, não. Vai de Lion, vai personagem rápido. Eles vão entender que Lion vai rushar. Pega outro personagem rápido, Samuel. Vai de Lion, não. Confia. Não, Zé. Confia, velho. Confia. Não, mano, eles vão entender, viado. Nó, aí, ó. Boa. Porque lá eles vão saber que não vai rushar, mano. Lion entrega muito. Vamos assim, velho. Sabe onde que eles... Tomara que eles não façam pau kill, né? Porque se nós tiver rushando, eles vão levar uma, nós vai levar uma bala daqui, não. Não, nós vamos rushar, mas conforme possível, né? Igual deles. Morrer não, é. Não, é ir pra morrer, não. É ir pra matar, mano. Não, é ir pra matar ou segurar. Você vê que não dá pra rushar, segura. Não, vamos rushar por trás, pelo outro lado lá de lá. Brava. Ninguém vai rushar atrás, não, viu? Os caras vão de posição, mano. Disposição. Eu vou colocar o drone ali, tambor, dragão, pra ver se eles vão reforçar. Se eles não reforçar dragão, nós rusham por lá todo mundo. Moroso. Aqui, ó. Tá reforçando. Não, mas eu acho que não vai. Vai sobrar um. Vai sobrar um. Vou até trocar lugar aqui de nascer. Ah, não. Aqui tá bom. Peraí, tá bom? Reforçou. Porra mesmo. Ah, reforçou. Nós rusha pela portinha, então. Eles vão rushar. Não, dá pra rushar pelo dragão sim, dá pra rushar pelo dragão. Dá, pô, pela portinha lá. É, ué. Bora. Foi spawn kill. Boa, Samuel. Tem um. Vamos que vamos. Sumindo. E eu tenho riban de rocha. Vai, quebra com a ribana tudo lá pra rushar e eu vou rushar pela porta. Porra, não consigo fazer rapel. Boa. É rush, porra. Bora, time. Nossa, o Pulse me pegou, cara. Miradaço. Matei o Pulse. Boa. Pera. Vou stunar. Marquei. Plantar. Planta. Vou plantar. Caiu lá atrás. Tambor. É tambor. Tambor no escritório. Tá tambor. Calma, ele pode fazer rotação. Escada. Ah! Acabou, moleque! Que ranked! Mano, que ranked! Eu matei um. Eu matei um, mano. Vai ser a thumbnail essa parte aí, ó. Vai ser a thumbnail. Moleque, jogamos muito. Aquela parte vai ser a thumbnail. Olha a Ivana toda na camuflagem. Aí, ó. Oxi. Eu vou sair, Zé. Oxi, passa lá no canal lá, Deadfest. Vai sair esse vídeo lá. A parte ali que você matou vai ser a thumbnail do vídeo, mano. Você é louco, mano. Jogaço. Mano, é nós, mano. O Rush foi cabuloso demais. Só confia, Samuel. O que eu falei? Na cabeça. É nóis, galera. Vou adicionar esse mano aí, ó.